muito empolgado, está feliz meu coração. Com a minha juventude eu vou ganhar a eleição. A fama na internet foi uma beleza rara. Duas vezes fui campeão com a juventude na pecuária. Quero ser representante da juventude com amor, aposentado e pensionista e os nossos trabalhadores. Quero ajudar o esporte, isto será o meu plano, o Goianese Esporte Clube e o Campeonato Barziano. Eu quero ser muito atuante, tá gravado em minha mente. Vou fazer os requerimentos junto com os presidentes. Em cada bairro da cidade, numa grande reunião, para resolver todos os problemas, será junto do povão. Eu estou muito contente, certeza que vou ganhar. E no cantor Bigodudo vocês podem confiar. Eu quero mostrar pro povo, pois vai confiar em mim. Eu quero ajudar o povo, igual o povo ajudou a mim. Eu vou ser vereador, pode ver que está na cara. Eu vou escolher o meu show na exposição agropecuária. Aí vai me respeitar, eu quero que seja assim. Ninguém vai apagar as luzes e derrubar o palco em cima de mim. No voto da juventude, porém eu não abro mão, porque a juventude mora dentro do meu coração. Me dá seu voto de presente, não seja comigo ingrato. Dá o voto pro Remancinho, pro Gilberto e pro Renato. Um abraço até o outro comício. E vocês vieram com Deus. E volte com Deus também. Um abraço do cantor Remancinho. A todos vocês.